Iniciando a comparação, o iPhone 13 Pro Max é um smartphone 5G Dual SIM com 16,1 cm de altura, 7,8 de largura e 0,7 de espessura. Por sua vez, o Xiaomi Redmi Note 11 Pro 5G é um aparelho 5G dual chip com 16,4 cm de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o iPhone 13 Pro Max tem tela infinita de 6,7 polegadas, Full HD Plus e câmera frontal de 12 megapixels. Já na parte da frente do Redmi Note 11 Pro 5G, também temos display infinito de 6,7 polegadas Full HD+, mas com câmera frontal de 16 megapixels. Agora, na parte traseira do iPhone 13 Pro Max, vem o sensor LiDAR e a câmera principal tripla de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Redmi Note 11 Pro 5G traz câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o iPhone 13 Pro Max foi lançado com o sistema iOS 15 e processador ExaCore, junto com 6 GB de memória RAM. Já o Redmi Note 11 Pro 5G veio com Android 11 e processador OctaCore ligado com 6 ou 8 GB de RAM. Além da bateria 4.352, o iPhone 13 Pro Max tem armazenamento de 128 ou 256 ou 512 GB ou 1 TB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o Redmi Note 11 Pro 5G conta com bateria 5.000 e com armazenamento de 64 ou 128 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do iPhone 13 Pro Max são o desempenho rápido e eficiente com melhor harmonia entre software e hardware, as câmeras com estabilização ótica e desbloqueio por reconhecimento facial, os alto-falantes estéreo e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do Redmi Note 11 Pro 5G são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as funções de controle remoto e desbloqueio por reconhecimento facial. Legal, né? Confira as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.